O que encontraram? Seu alquimista. Sinto muito, Brock. Só encontramos a mão. Ainda com o anel. Tinha um devorador de almas lá e... deve ter queimado o restante dele. Acho que vocês ainda querem uma recompensa, né? É óbvio. É óbvio, ele diz. Mione for Uxie. Vou dar mais uma olhada nesse anel. Vai ver, o Andvari deixou um pouco de magia antes de morrer. Anões sabem fazer isso? Lógico, anões e joias mágicas são unha e carne. Ainda mais engravada. Eca, não tô tão interessado, na verdade. E aí? Queria pedir outro favor pra vocês. O que você quer, anão? Tenho outra pista sobre meu amigo Andvari. Me encontrem nas minas Landsuder. Tem um espólio dos bons pra vocês. Outra pista? Mas a gente achou ele. Bom, a mão dele, pelo menos. Eu explico nas minas. Elas ficam bem ao sul do Vale do Rio. E então, vocês querem alguma coisa? Ou vão ficar aí parados, olhando pro nada com a boca aberta? Eu tirei o anel da mão de Andvari nas minas Volunder. O cara vivia mexendo com almas, rituais sombrios e coisas da noite, entende? Só o barulho do martelo dele batendo no metal já era o suficiente pra me atiçar. Putz, é melhor saírem daqui antes que eu me empolgue. O que deixou vocês abismados aí? Vão logo!